Delegacia. Não, ele não está. Você quer deixar recado? Ah, oi. Aqui é a Megan, filha dele. Eu conheci você hoje de manhã. Oi. Escuta, eu tenho que falar com seu pai sobre o Jason. Eu tenho um plano, mas primeiro eu preciso de umas coisas e... Tommy, meu pai saiu para procurar você. Aconteceu alguma coisa hoje à noite e ele acha que você é responsável. Se ele encontrar você... Eu sei. Ele deixou isso bem claro. Megan, o Jason está por aí de novo. E eu tenho certeza de que ele vai para a colônia de férias. Ele vai... Onde você está? Eu vou te buscar. O quê? É o único jeito. Se meu pai vir você no carro, ele te pega logo. Onde é que você está? Carlos General, acho que é isso. Eu sei onde é. Eu estou indo para aí.